nem te ver entrando. Tu devia estar ocupado. Tava bom o filme? Tu sabe que eu adoro musicais. Tu vai adorar o que eu tenho aqui pra ti. São goiabas. Tem um pé atrás do meu prédio. Estão bem maduras. Obrigado. Eu saio daqui a pouco. A gente podia ir caminhando juntos. É que já vai passar meu último ônibus e se eu não me apressar eu acabo perdendo. Tem que ir. Olha, na semana que vem vai passar um outro filme que parece bem legal. Não vou perder. Mas a gente se vê no sábado, na festinha do Ademar. Pode ser. Obrigado pelas goiabas. Me diz uma coisa, tu já escolheu a roupa pra ir na festa? Ah, eu nem sei se eu vou. Sabe que eu não gosto de festa, né? Ah, vai sim, Vitor, vai. Tu precisa te divertir. Eu me divirto quando eu vou no cinema. Ah, eu não sei o que, é que tu vê nesses teus filmes. Não tem explosão, não tem sangue, nem sexo tem. Vitor, isso não pode fazer bem pra cabeça de uma pessoa. Essas do Ademar são animadinhas, né? Muito. Eu gostei que tu veio. Mas tu não tá com cara de quem tá gostando muito.
se... Se estiver achando muito chato, a gente pode ir pra um outro lugar. Não, não, não. Tá legal. Tá. Então eu vou buscar alguma coisa pra te comer. Como é que tá? Ai, nem sei. Minha cacica. Minha amiga, esse cara é um babaca. Ai, Rita.